Suplementação de qualidade é na Max Titani Suplementos. Utilize o cupom SM e tem aquele desconto especial. Link na descrição. Marcelo Horst, ele é cobrado sobre Rio Grande do Sul. Veja isso e muito mais. Fala pessoal, vim fazer um desabafo aqui com vocês. Com tudo isso que está acontecendo lá no Rio Grande do Sul, tenho ficado muito triste, chateado, sem cara de ficar postando nada sobre. Por eu não ter postado nada, muita gente me mandando direct, me cobrando que eu tenho que postar pix, sei lá, do governo da onde, pix da onde, sei lá o quê, do que eu tenho que postar. Gente, cada um faz o que quer, da maneira que acha melhor. O que eu tô fazendo é direcionando o que eu posso direto para as pessoas de lá, certo? Uma das coisas foi a proposta da MIT de 10% do salário ser direcionado para onde o André garantiu que vai chegar lá, certo? E eu já, em vez de 10%, proporcionei o meu salário inteiro desse mês e do próximo mês para ele fazer essa doação lá. E agora, aqui publicamente, trazendo isso nesse vídeo, eu sei que o pessoal do meu antigo patrocínio vai topar. É propor que eu mande a pendência que eu tenho com eles para o meu amigo Eduardo Bodybuilder, que está lá desde os primeiros dias ajudando todo mundo, e ele é de lá. E essa pendência são 4 parcelas de R$25 mil, que eu sei que se eu mandar para ele, ele melhor do que todo mundo que só está mandando mensagem para mim, vai saber para quem que ele tem que dividir esse dinheiro da melhor maneira. E eu tenho certeza que o pessoal do meu antigo patrocinador vai topar também, e esse dinheiro vai fazer a diferença para as pessoas certas de lá. Tamo junto. Por que que eu vejo, por exemplo, você fazendo alguma coisa e outras particularidades governamentais não fazendo? Por que que uns fazem e outros não? Posso responder para ele não se comprometer? Você me dá essa... Pode mandar bala. Eu tava já mirabolando pode... algo para... Porque eu vi ele pode fazendo, correndo atrás. É para entendimento público, né? Eu vou te falar para não comprometer o Felipe, porque assim, ele é um cara que, quando ele entrou para a política, e a gente segue isso por uma série de razões, né, ele sempre optou por separar o que era a pessoa física Felipe Franco, Instagram, etc., daquilo que era o deputado Felipe Franco. O deputado Felipe Franco, ele tem obrigações e tem deveres. A pessoa do Instagram, se ele começa a misturar, aí você não sabe direito quem que é o que e faz o quê. E assim, o deputado Felipe Franco é uma autoridade, enquanto que a pessoa física Felipe Franco é um atleta. Dessa forma, aquilo que ele fazia como atleta continua sendo atleta, só que aquilo que ele faz como deputado, existe um código de ética, ele tem que seguir uma série de ritos. Não é simplesmente, ó, eu fiz isso aqui, vou postar no Instagram, vou postar... Senão, ele também não vai conseguir trabalhar, se ele for postar tudo que ele faz. E o meio político, ele não é um meio digital. A gente está acostumado com o meio digital, onde a gente acha que sabe tudo sobre as pessoas. E não é verdade. Não tem como. Tudo que você faz, você posta. Jamais. Betão, tudo que você faz, você posta? Não. Cada contrato que você assina, cada pessoa que te chama para trabalhar. Pois é, a política é a mesma coisa e ela está fora do meio digital. Se você quer ver o que acontece na política, você tem que entrar lá no portal da transparência e entender o que é. Tá certo? É isso aí. Dessa forma, não dá para você opinar se o que está sendo feito ou não está sendo feito pelo contato digital que você tem. Você tem que ir na fonte, buscar na fonte. Eu quero saber um artigo científico, eu não vou bater papo com alguém no corredor do hospital. Eu vou lá no PubMed, eu vou na Medline, eu vou na Bireme, eu vou no lugar que eu tenho que fazer a pesquisa e vou procurar esse artigo. Do mesmo jeito, é isso. Então, tenha certeza, Carlão, tem muita gente trabalhando. É que o Estado, ele tem uma série de mecanismos de controle para que você tenha o destino adequado do dinheiro que é arrecadado. E é por isso que também é a coisa mais lenta. Então, dá essa sensação de morosidade. O Felipe falou uma coisa importante. Quando os bombeiros eles tiveram os jet skis deles lá para poder trabalhar, pensa o seguinte. Ele tem uma situação onde ele pode danificar aquele bem público que ele responde, porque aquele bem é empenhado. E demorou para chegar, lindo. Demorou para chegar. Se aquilo quebrar, não é que nem você que... Tem sua moto, aí você quebra a tua mala, quebrou, vou mandar na concessionária, eles vão consertar. Não é isso. Você tem que abrir licitação, tem que mandar esse negócio, aí tem que abrir, tem que ver esse negócio voltar, tem que ter fiscalização. Existe toda uma burocracia que faz com que esse cara, ele pensou o seguinte, bom, se quebrar o responsável sou eu,
Se quebrar, mesmo eu sendo responsável, isso não vai voltar na semana seguinte, isso vai ficar parado, e eu não vou ter material para trabalhar no verão, que é daqui 3-4 meses. E aí, como é que faz? Então, são essas situações. A gente tem que entender que a gente não tem a clareza das coisas. Isso daqui acostumou a gente mal. Nós temos a ilusão que nós sabemos de tudo em tempo real. Nós não sabemos. Nós temos a ilusão que temos na mão o conteúdo qualquer que nós desejamos. Por quê? Porque você pergunta de como fazer salsicha para o chat GPT, ele te dá 30 receitas. Agora, não dá para perguntar do que é a natureza de acontecimentos, principalmente catastróficos, porque você não vai ter isso ao mesmo tempo, né? Então, fica esse choque. E assim, é aquilo que a gente fala, né? A gente tem que ter, principalmente quando a gente tem a mídia, né, a nosso favor, e a mídia pessoal de cada um de nós trabalhando, a gente tem que ter muito cuidado para que a gente não piore a situação incitando dúvidas. Sim. Né? Então, a ideia é assim, qual é a direção do trabalho? Por exemplo, eu tenho, sei lá, eu atendo um paciente que chegou num trauma de motocicleta. Ele chegou com uma fratura exposta. Você acha que eu vou limpar o asfalto da perna dele ou eu vou operar a fratura exposta do braço? É essa linha que a gente tem que escolher. Só que eu te falando isso, fica muito claro para você decidir. Você vai falar, ah, Paulo, eu vou lá e vamos resolver a fratura exposta, até te ajudo. Né? Ótimo, preciso, te ensino o que precisa fazer. Só que quando a gente tem essa esfera catastrófica, cara, isso é uma catástrofe. Isso é uma fratura exposta? Não, são 30 fraturas expostas ao mesmo tempo. Muitas variáveis. É muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Uhum. Né? É gente para ser resgatada, é gente para ser atendida, é gente que já estava doente. E o pessoal que estava doente? Carlão, e o pessoal que tem doença crônico-degenerativa? Você sabe se tem insulina para quem tem diabetes? Você sabe se tem antipsicótico para paciente psiquiátrico? Um sujeito que tem síndrome do pânico, se ele está conseguindo o antidepressivo dele, o calmante dele. Cara, é assim... Tem muita coisa envolvida. Muita coisa. Muita variável. Não existe uma cartilha de prioridade. Pois é. Além de não existir essa cartilha de prioridade, porque é um evento absolutamente novo, o que você tem é... Você tem duas frentes. Você tem que ter a galera que está agindo, uhum, e você tem que ter a galera que está coordenando e a galera que está pensando para saber o que vai ser o próximo passo. Porque, e isso falta a gente, né? Falta a gente em todo lugar. A gente tomou uma pancada que a gente não viu nem chegar.